E aí o início desta luta, que é a quarta na disputa entre Avalanche e Tsunami. E com o Maldonado já em curta distância para evitar aí o bom Muay Thai do Vitor. E ó, um detalhe interessante, tá lutando de sapatilha de wrestling. O Fábio Maldonado já conseguiu a queda. Fez um belo outigari. E aí quando... E a regra diz que se você usa sapatilha, você não pode chutar. Então ele vem preferindo aí o ter aderência, não escorregar. E deixa o Vitor despreocupado aí de chute. Nessa categoria, 93 quilos, a mão já é bem mais pesada, né? Mais do Maldonado, um profissional de boxe. A mão, quando entra, entra doído. Como falava o Maguila, né? Adilson Maguila Rodrigues, onde a mão pega, não nasce nem pelo, né? Exatamente. O Maldonado faz exatamente esse estilo aí. Você vê que os socos são muito bem colocados, com muita qualidade. Mesmo lutando no chão, né, tem uma... Sabe como bater, sabe onde bater. Só vem bomba, ó, pra cima do Vitor. E ele vai mantendo o Vitor no chão, onde não é o universo dele, né. Ele faz até uma guardinha bastante razoável aí, mas... Não consegue ser ofensivo. E o Maldonado vai pontuando aí. Passou com extrema facilidade. A guarda está montada agora na posição dos 100 quilos, vai para o meio. O Maldonado fez uma passagem de guarda com as duas mãos por dentro. Conseguiu chegar do lado do Vitor com uma certa facilidade, né? O Vitor sem realmente muito cacoete de luta no chão. Vai trabalhando tranquilo o Fábio Maldonado. Tenta montada. Vitor consegue se proteger, bota na meia guarda. Tá tendo uma guilhotina ali, o Maldonado. O Vitor dando tudo para se levantar ali, mesmo correndo risco da guilhotina. Na verdade, acho que é um triângulo, né? É, porque tá com o braço preso, né? Perde um pouco da pressão. Maldonado já cintura de novo. O Maldonado faz o que quer no combate, ó. Tenta aplicar outro outigari. Dessa vez o Vitor se escorou na corda ali. Agora erra a queda, na tiro verdade. Tiro saiu pelo lado errado, né? Exatamente. O Vitor chega na posição boa. Vamos ver como evolui o Vitor agora no chão por cima. Vê o Dedé gritando desesperadamente para o Vitor empurrar a perna e montar. Mas ele não consegue realmente evoluir. A luta volta em pé. E olha aí, para cima no finalzinho do round, o Fabiano Maldonado. Os dois agora caem.
O Vitor foi para chutar, né? Aliás, o Fábio Maldonado, perdão. O Vitor foi para dar um chute, levou um contra-ataque ali na mão. Aí o início do segundo round. Agora o primeiro domínio total, né, do Fábio. Total domínio. Você vê que o Vitor agora já busca o chute, que acho que realmente seria a melhor estratégia para ele. Mas o Maldonado já encurta novamente a distância. Consegue derrubar, cai por cima de novo. Belo chute do Vitor, hein? E aí o ataque do Fábio. Opa! Quase caíram fora do ringue os dois. Sentiu as costas o Vitor. Dobrou, né? O Fábio tá chamando lá o Vitor. Confia muito nas mãos que tem, né? Começa a ficar bem à vontade em pé. Começa a entender a distância do chute do Vitor. Aí no clinch. E pra cima o Maldonado. Você vê que o Vitor não consegue achar, não tá acostumado com a distância, né? Acostumado com a distância do Muay Thai, não consegue achar para soltar o seu jogo. E o Maldonado vai ficando mais à vontade no combate. Que pancada soltou o Maldonado, hein? Sentiu, Vitor? A mão entra seca, né? Combina em cima e embaixo. E tá variando demais. Tá sendo castigado o Vitor. Já passa a guarda novamente. Tenta o ataque com a chave do Kimura. O Vitor se defende. Americano encaixado ali, ó. Escapou o Vitor. Escapou o Vitor, se defendeu bem. Quase montando o Maldonado. Tentou, depois desistiu. Olha lá. O Vitor tá voltando a perna na hora certa, mas daqui a pouco pula. E monta aí o Maldonado, hein? Maldonado encaixando a Kimura aí, insistindo na chave de braço para definir o combate. Mas consegue a montada agora. Agora mal, o Vitor em maus lençóis. Maus lençóis, mau momento pro Vitor aí. Maldonado, a mão pesada aí, castigando o Vitor da montada. Tá demolindo o Vitor, ó. Vitor muito valente aí, tentando se defender. Pra sorte do Vitor, hein? Vai ser salvo pelo gongo aí. Já tivemos algumas hoje, né?
Agora o Vitor se fecha, sabe que não vai dar tempo. Mas estava levando o chamado espanco, hein? Vai começar o terceiro round. Bom chute do Vitor. O Maldonado chama ele, né? Facilidade para derrubar o Maldonado. Bela queda do Maldonado. Estampou o Vitor, né? E já caiu nos 100 quilos. Já, já vai montar, ó. Já montou agora o Maldonado. E montou no início do round, né? Ao contrário da outra vez, também que o Vitor já se defendeu. E já regrediu para 100 quilos de novo. Os 100 quilos é uma posição de variação para a montada, né? É, uma posição de domínio também. Você não tem a mesma amplitude para o soco, fica mais complicado de bater. O árbitro agora pediu para os dois ficarem de pé, reiniciando o combate. Ó. O Vitor tomou um escorregão ali. Chute regular do Vitor. O Maldonado com a guarda baixa, muito confiante na trocação de mão. Chama o Vitor, olha lá. Baixa a mão, muito confortável em pé na trocação. E também lutou bem no chão, né? Muito bem. Você vê que o corner se desespera para ele levantar a guarda. Ele segue castigando o Vitor aí. Tentou ajoelhada, trabalhando o Maldonado. Que upper fantástico! Belo upper. Olha, tá deixando o Vitor bater, ó. Tá dando espetáculo o Maldonado, hein? Olha o Vitor falando, vamos lá. É, o Vitor muito valente também, né? Um atleta já experiente na trocação aí. Não se impressiona com nada, mas vai levando uma desvantagem na trocação aí, bem nítida. Maldonado cinturando, acho que vai querer o chão de novo, tá aí. E a torcida do time Avalanche, feliz aí com essa exibição do Fábio Maldonado. É o que leva a disputa para a última luta, né, se confirmar a vitória do Maldonado. Desesperado, mandando o Maldonado parar de brincar, né, de baixar a guarda.
Também pode parecer desrespeito, né? Não, e os deuses da luta geralmente não perdoam, né? Mas ele realmente ficou muito à vontade na trocação em pé. 10 segundos! Victor Soberano. Era desnecessário, né? Esse final. 10 segundos, ele preferiu não arriscar nada. Quarta luta, categoria 93 kg, vencedor por decisão após 3 rounds da equipe Avalanche, Fábio Maldonado. Tá aí, confirmada a vitória, não podia ser diferente. Fábio Maldonado empatando a disputa.